Boa tarde a todos, sejam bem-vindos. Olha que pé de abacate mais lindo, lindo, né? Ó, seus galhos, lindo, lindo. O que que eu vim fazer aqui? Ai! Ó, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. O que que eu vim fazer aqui? Ó, fica tudo assim beliscando, né, nenenzinha? Fica beliscando, né? Você é o meu amigo dos olhos azuis que você me abandonou? Você me abandonou, meu amigo. Oi, você me abandonou. Você não quis mais eu. Pra mim poder te dar banho em você. Agora você fica aí, né? Fazendo carinho. Oi! Aí sim, hein? Esse dá da bagunça. Pensa, amiga. Eles adoram que eu troque a água, né? Eu troco a água deles, né? Aí, ai, ai! Ai, ai! Peraí! Vem aqui, meu amiguinho, vem! Oi! É bem gostoso, né, amigo? Oi! Vem aqui! Vem! Vem aqui! Vem aqui! Vem aqui! Vem aqui no meu colinho, vem! Ai, que lindo! Vamos lá tomar banho, vamos? Olha, você troca a água aqui, ó, limpinha, tá vendo? Lá, troca a água, todo úmido, né? Porque chovendo bastante, né? Mas tá sempre gente trocando. Ai! Ai, ai! Vem briscar nas minhas costas! Vai embora! Ah. Quer ver? Ó. Oh, seu doido! Vai lá, que gostoso, aí. Boa tarde a todos, sejam bem-vindos. Hoje filmando aqui um pouquinho dos meus gansos, né? Que eles adoram tomar banho, mesmo estando frio. Eu troco tudo a água, ela fica tudo molhada, ó. Ai, ai! Ai, ai! Como que você fica me briscando assim, menino? Tá doido, é? Deixa eu virar aqui pra mim. Quer ver, amiga? Eu vou deixar assim. Quer ver ele vir? Ah, quer ver? Daqui a pouco ele vem correndo. Ixi, caiu. Olha lá. O que que eles querem pegar agora? O cachorro lá fora. Ihu, que festa! Que festa de arromba, hein? Olha. Uhul! Que coisa mais linda! Aí sim, hein? Derrama toda a água. Eis, menino. A banheira é pequena, né, amiga? A banheira é pequena, mas é assim mesmo. É uma terapia, né, amiga? Ah, você tem. Eu não tenho medo, não. Eu tô acostumada com eles desde pequenininho. Ô, Meloso ali, ó. Ô, Meloso! Fica aí, Meloso. Põe o focinho aí. Ah, vem vindo, vem vindo, vem vindo! Quer me bicar, amiga? Ai! Ô, meu filho, por que que você tá tão bravo assim? Tá com ciúme da tua mulher? Hein? Empinado. É um empinado. Vamos lá. Ele quer pegar o Meloso. Ai, ai. Veio que veio feitinho pra pegar eu. Lá acompanhando.
Olha lá. Ih, foi embora. Achei bem feito. Nossa, vai quebrar as asas aí. Tá doido, é? Não vem, não. Não vem, não. Agora eu te peguei. Agora eu te peguei. Fico nervoso que eu peguei ele. Não vem, não. Não vem, não. Não vem, não. Não vem, não, que eu vou te pegar. Eu te pego, hein? Ihu! Que festa! Não vem, não! É que... Não vem, não! Não vem, não! Ai, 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 pegando minha mão. Tá bravo. Tá bravo. Deixa eu levantar aqui. Ah! Até eu levantar, ele já beliscou tudinho. Mas ele belisca devagarzinho, amiga, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Tô de bota, né? Mas eles beliscam se pegar criança. Aqui eles já estão acostumados comigo, né? Mas, olha aqui. Mas eles são assim mesmo. É bom o quintal aberto, assim, né? A cerca no quintal, aberto, que aí eles cuidam do quintal. Muito bem cuidado. E eles adoram tomar banho, né? Ai, ai, ai. Pensa num trem. Ó, quer ver? Quer ver? Olha lá. Olha lá. Tentando me beliscar. Ô, safado. Ah, safadão. Safadão. Olha. Não vem, não. Ai, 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 ai. Ai. Ei. Toma a mão. Pega a mão. Toma. Olha lá, eles não beliscam com força, sabe? A hora que você dá a mão pra eles assim, olha lá, ele cata o corinho, olha lá. Vem, meu neném. Ai, que bonitinho. Olha. Catando as corinhas. Olha, você vem vindo com esse bico empinado. Ai, ai. Deixa eu proteger aqui minhas partes aqui, senão... Ai, que... Ai, ai. Vai arrancar, menino. Ai, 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 ai. Quanto mais você grita, mais aí parece que quer brincar. Ai, ai. Meus olhos azuis, mais lindo. Lindo, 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 lindo. Ai, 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 meus corinhos, ai, ai, meus corinhos, ai, ai, meus corinhos, ai, meus corinhos. Carreira. E vem de novo. Vem não. Vem não. Eu vou virar pra mim. A hora que eu for sair, você vai ver. Eles vêm que vêm doido pra briscar. Ó, mas não machuca não, ó. Ó, quer ver? Ó. Olha lá. Ai, ai! Ô, menino. Que coisa é essa aqui, hein? Tá briscando. Ai, ai. Ai, amiga do céu. Uhul! A farra. Olha a água. Coloquei agora de pouco, ó. Vai sujar o tudo. Só tá ali mais limpinha que era ali. Ixi! Que delícia! Um beijo a todos. É uma terapia, né, amiga? Gostoso, né? Uma boa tarde a todos, aqui tá friozinho, giou um pouquinho, mas agora já, durante o dia esquentou,
né? Durante o dia tava quentinho. E não, não vem. Não vem. Não vem. Tamo. Ai, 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 ai. A hora que eu saí, eles vêm tudo correndo atrás de mim. Um beijo a todos e obrigado. Uma boa tarde a todos.